gente, estamos começando mais um Informe Pixuna de hoje. Hoje, 19 de março de 2021. Olha, tá acabando o mês de março e nós estamos aqui com mais um Informe Pixuna aqui no Facebook e também no YouTube, né? Fica tudo salvo lá para você poder assistir a hora que você quiser. Eu queria pedir para você que tá aí já ligadinho para compartilhar. Deixa eu ver aqui, ó. Ana Wélida tá aqui ligadinha aqui, a Wélida, aquele abraço. Compartilha aí pra gente. Alô, Benildo Jonas, compartilha aí, olha, tem denúncia hoje. Atenção, Maria do Socorro, professora Maria do Socorro, aquele abraço também, compartilha aí com a gente. Benedito da Paz também já tá ligadinho aqui no nosso Informe Pixuna. Moni Santos, ligadinho no nosso Informe Pixuna de hoje, tá bom? Obrigado, continue aí, agora compartilha, compartilha, porque nós temos matérias aqui que vocês vão gostar de ver, olha só. Atenção, o Rio Ipixuna, muita chuva, né? Rio Ipixuna transborda novamente e arrisca alagar as casas. Olha, já tem prejuízos, já tem prejuízos. Né? O balneário de Ipixuna já está super alagado. Acompanhamos a Arlene tirando algumas coisas de lá, né? Dentro de canoas, sabe? Uma situação muito complicada. E ontem, na nossa live, a gente veiculou um pouco das imagens e hoje vamos mostrar para você que se liga aqui no nosso Informe Ipixuna, tá bom? Rio Ipixuna ameaçando de novo. Compartilha, eu tô com um pouco mais de 25 pessoas. Compartilha todo mundo para chegar em mais pessoas, tá bom? Estamos chegando agora. Atenção, Escola Irmã Agnes, Escola Irmã Agnes está fechada. Olha, a maioria dos funcionários da Escola Irmã Agnes está com Covid-19 em Ipixuna do Pará. E a escola fechou, fechou. E vocês vão saber aqui de todos os detalhes aqui no Informe Ipixuna, tá bom? Se liga só. Escola de Ensino Médio Ipixuna, ó, parou as atividades. Todo mundo com Covid-19, já pensou? Vou mostrar pra você já já, compartilha aí. Atenção, nós temos aqui também, o que que tem ali no canto? Ah, não, tá, olha só. Vamos mostrar aqui também, olha, denúncia, né, as vítimas da enchente, denuncia o atendimento na assistência social que não está sendo favorável as pessoas. Estamos recebendo vários relatos, estamos recebendo várias mensagens e a gente foi procurar o pessoal da assistência social e ainda não conseguimos ainda, até o término dessa edição ainda não conseguimos o contato com o pessoal da Secretaria de Assistência Social, mas vocês vão ver a matéria daqui a pouquinho, tá bom? Denúncia, atenção, compartilha. Vou mostrar pra você também, olha, em Canaã foi encontrado um corpo boiando no rio, tá? O rio que separa o centro de Canaã com o bairro das Palmeiras, tem ali o rio, né, aquela ponte, que foi encontrada debaixo da ponte, né, um corpo boiando. A gente vai mostrar aqui essa matéria, tá bom? Vamos mostrar também, olha só, filhos cavam a cova da própria mãe, um descaso e que realmente entristece todo mundo naquela cidade. A gente vai mostrar para você aqui no nosso Informe Ipixuna, tá bom? Vocês viram na abertura do jornal, lá naquelas... nos destaques que a gente colocou, tem muita informação para você e a gente vai mostrar aqui no Informe Ipixuna, tá bom? Vamos rodar a matéria para a gente voltar em definitivo e começar aí o nosso Informe Ipixuna de hoje, dia 19 de março de 2021. Roda a matéria aí, roda, aliás, a vinheta aí, Felipe, dá-lhe lá! Tá certo, olha, estamos de volta, agora sim, definitivo, tá bom? Pra você que tá ligadinho aqui, eu tô com quase 40 pessoas já assistindo nosso jornal, queria pedir pra você compartilhar, olha, compartilha, aqui no canto, ó, você dá um clique na tela, vai aparecer aqui três pontinhos, você vai clicar, copiar o link e vai jogar em todos os grupos do WhatsApp que você faz parte, tá bom? Faça isso, ajuda a gente. E também você pode clicar aqui e ir aqui do lado, ó, e compartilhar, tá bom? O nosso Informe Ipixuna, daqui a pouquinho... vocês vão ajudar a gente, né? Na verdade, o nosso maior pagamento é a audiência de vocês aqui, o carinho, tá bom? Vamos lá, então, começar o nosso Informe Ipixuna. Felipe, eu selecionei primeiro o quê? Pra gente rodar aqui. Enchente, olha só. Soldado do Gesso, olha. Sua pizza já tá assando aqui, viu? Soldado do Gesso. Pediu uma pizza aqui na pizzaria de casa. E a pizza já tá sendo assada, né? Hein? Tudo ok? Se liga, soldado. Já chega a pizza pra você aí, viu? Se liga. Vamos lá então, olha, Ipixuna está sendo ameaçado de novo pelo rio que dá nome à cidade.
né? Já tem vários dias de chuva, inclusive nesse momento está chovendo, e os moradores que ficam próximo à beira do rio, fica todo mundo preocupado, todo mundo angustiado. Surpresa para mim, que eu percebi que muita gente voltou para as casas que estão aqui na última rua onde foi acometido pela última enchente. Muita gente voltou, né? Vamos lá. Vamos procurar aí o pessoal da assistência social para saber o que está acontecendo nessa burocracia para poder resolver a situação em definitivo. Mas o rio está subindo e já teve prejuízos. Vocês vão ver agora aí as cenas que nós gravamos aqui em Pixuna do Pará. Se liga na matéria aí. Olha só, nos surpreendemos hoje com essa notícia aqui, ó. A altura que o rio está, não é brincadeira, muita água realmente. Por isso que acabei recebendo algumas mensagens das pessoas perguntando se tinha alguma represa que tinha sido rompida, mas realmente não tem, não tem nenhuma represa rompida. Nós estamos acompanhando aqui esse volume de água. É simplesmente da chuva que está caindo lá na cabeceira do rio e que está atingindo aqui. Ali a gente está acompanhando. O pessoal está ajudando a Arlene, tirando de novo os freezers e levando aqui para o canecão, que ainda está seguro, né? O pessoal está aproveitando uma canoa e estão ajudando voluntariamente aí a Arlene para poder os prejuízos serem menores, né? Então a gente está aqui acompanhando toda essa situação da chuva, né? Estamos no mês de março, geralmente é um dos meses que mais chove durante o ano, aqui no nosso inverno amazônico, e a gente está mostrando para você o que está acontecendo, muita água realmente, e a gente pede a Deus que ela recue para poder não causar mais prejuízo, assim como tivemos aí no início desse mês. Aqui é o local onde caiu aquela casa daquela vez. E já cobriu todos os pilares aqui, ó. Isso aqui ainda é vestígio da outra enxurrada que quando derrubou esse muro, ó. E ainda não se recuperaram da primeira pancada. E aí a água tá subindo cada vez mais. Isso aqui é dentro do Clube Canecão, aqui na beira do rio, ó. Olha só como tá aqui, ó. Parte de trás do clube, todo com água ainda, ó. Que encheu de ontem à noite, ó. Segundo informações, foi muito rápido porque subiu essa água aqui, ó. Realmente é muito complicada essa situação. Passamos ontem também a tarde inteira lá com a Arlene, conversando com ela e tentando ajudar no que a gente pode, né? Porque a gente sabe que ela vive daquilo ali, né? Como ela mesmo disse. Alguém perguntou para ela lá na hora: Arlene, por que que tu não sai daqui? Tá vendo que essa chuva vai subir? Mas o ganha-pão dela é ali. Ela não tem como sair dali, né? Ali é o lugar dela. Inclusive, ela é um patrimônio municipal. E realmente ali é muito complicada a situação, né? Muito complicado, a gente lamenta.
Estão vários comentários aqui, inclusive o último comentário me chamou a atenção. O Edivan Oliveira botou aqui, ó, muitos voltaram porque não tem para onde ir. Realmente, tu tem razão, Edivan, tem razão, não tem para onde ir. E é muito complicado, porém a gente ouviu falar aí que o governo do estado, né, deixou aí algumas quantias em dinheiro para que as pessoas, ou com cheque, né, para que as pessoas pudessem se acampar. Como está isso? Não sabemos ainda, né? É uma boa pergunta, né? Vamos ver como é que tá. Quem são as pessoas que foram contempladas, para onde já estão indo, porque o risco é iminente, né? Olha a chuva, ó. Dá para ouvir ainda a chuva. Tá chovendo nesse momento. E a gente se preocupa com essas pessoas que estão lá. Eu moro aqui, vizinho à rua que foi alagada, inclusive, quando alagou a primeira vez, nós tivemos que sair também e nós sentimos na pele a angústia desse pessoal que estão aí. Mas, com a palavra, as pessoas responsáveis aí por esse atendimento, tá bom? E por falar em atendimento, lamentavelmente tá acontecendo algumas desentendimentos na hora do atendimento dessa galera que estão desabrigadas, que estão precisando desse auxílio, né? A gente recebeu várias mensagens e a gente tentou procurar o pessoal da assistência social para saber o que está acontecendo. A gente sabe que no momento desse dá muito alvoroço, né, preocupação, porque as famílias estão acometidas de prejuízos e estão fragilizadas. E qualquer coisa gera uma discussão, um bate-boca. E nós acompanhamos vários desses bate-bocas nas redes sociais e também nos grupos do WhatsApp. E hoje nós tivemos a surpresa de uma das atingidas por essa cheia, acabaram denunciando, na verdade, o atendimento da Secretaria de Assistência Social. Não todos, eu creio que tem muita gente que trata muito bem as pessoas lá, né? Eu conheço muita gente lá que tem o coração de saber entender a angústia da pessoa que vai buscar o atendimento. Mas sempre tem aquele servidor que às vezes passa do limite. E aí veio essa denúncia e a gente vai mostrar para você agora, tá bom? Mostra aí, Felipe, tá no ponto aí? Tudo no ponto? Mostra a matéria e a gente vai voltar falando sobre isso aí. Se liga na matéria. Ipixuna do Pará foi acometido de enxurradas severas devido às chuvas intensas em nossa região. Diversas famílias ficaram desabrigadas e precisaram do apoio da Defesa Civil e da ajuda do governo do estado, que disponibilizou colchões e cestas básicas para as famílias que foram atingidas pelas cheias do rio e o rompimento das represas. Nossa equipe de reportagem recebeu diversas denúncias acerca do atendimento por parte de alguns servidores. Neste print, por exemplo, o relato nas redes sociais desta tarde da Jaqueline Chaves, que relata as percas que sua sogra sofreu durante a enchente. Porém, na hora de buscar o atendimento, não teria sido recebida como deveria pelos servidores da Secretaria de Assistência Social. A postagem desencadeou diversos comentários que relatavam casos semelhantes aos relatados por Jaqueline. Entre os comentários, o da Maiara Felizarda se destaca, relatando que sua amiga teve a casa alagada, como a sua também, e até hoje não conseguiram voltar para casa. E quando procuraram a assistência social para o atendimento, tiveram uma discussão na hora de realizar o cadastro para serem atendidas. E que depois de muita luta, ela conseguiu ser atendida e acrescenta o constrangimento passado durante o atendimento. É, realmente é muito complicado, né, gente? Vamos ter cuidado aí na hora de atender essas pessoas que estão chegando angustiadas, tá bom? E tá todo mundo fragilizado, né? Olha, eu tive que sair de casa, passei 5 dias, né? E já foi ruim pra mim e eu não perdi nada. Tu imagina se eu tivesse perdido, né? A gente fica muito preocupado, né? Eu tô vendo aqui vários comentários de pessoas que tiveram aqui parentes, famílias. Olha só, tem aqui, ó... Deixa eu ver aqui, eu vi aqui um relato do Edivan Oliveira dizendo assim, ó, meu sogro mora na Beira Rio e até agora só promessas. Bom, aí ó, Edivan, procure a equipe aí, viu, olha só. Tem também aqui um relato aqui da Carla que tá dizendo o seguinte, eu também ainda estou na minha mãe, deu uma bagunçada na minha casa agora, esperar o pagamento para ver se faço alguma coisa. A Carla mora aqui na rua de casa, um pouco mais abaixo. É, realmente, a casa dela bagunçou um pouco e ela está querendo reestruturar,
na verdade, a sua casa. O fato é que é muito complicado a gente não ter um atendimento humanizado para essa situação. Nós tentamos falar com alguns servidores da Secretaria de Assistência Social, consegui falar com alguns, mas não tiveram, na verdade, assim, segundo eles, não tem autorização para falar pela secretaria, né? E não conseguimos contato com a pessoa responsável ou com a secretária de assistência social para falar sobre isso, até o final dessa edição, tá bom? Nós vamos procurar no final de semana inteiro ou na segunda-feira, para que na segunda-feira, na nossa edição aqui do Informe Pixuna, que ela possa se posicionar quanto a isso. Inclusive, chegou uma notícia no meu WhatsApp que, segundo informações, o servidor que está envolvido nessa falta de atendimento humanizado acabou procurando a delegacia, diz que para registrar uma ocorrência. Eu não sei se isso é verídico, tá bom? Chegou ao meu conhecimento que até registrar a ocorrência aconteceu. Eu não sei, na verdade, o que aconteceu. Vou atrás para saber e na segunda-feira nós vamos trazer essa situação. Porque se chegou a ponto de ir para a delegacia, alguma coisa séria realmente aconteceu, tá bom? E isso é realmente inadmissível, né? As coisas têm que ser feitas do jeito direitinho. O Cleiton Veneno está dizendo aqui, cara, eu me seguro para não falar, enfim, poucas e boas, enfim, ban. A pessoa não é... Cleiton, às vezes a gente passa do limite, né, Cleiton? Tá aí. O Cleiton também expressando a sua indignação, né? Na verdade, está falando aqui que conhece o Artemis Oliveira, que tem um coração muito bom, né? Mas talvez aí as pessoas que o cercam não estão tratando de forma correta. Enfim, nós vamos apurar, nós vamos conversar com a secretária de promoção social, vamos procurar assistente social, procurar saber o que aconteceu realmente. Mas realmente é inadmissível, viu, gente? Está aberto, deixo bem claro aqui, que está aberto as nossas câmeras para qualquer pessoa que quisesse pronunciar sobre esse caso, tá bom? Meu número todo mundo já conhece, mas de qualquer forma vou dizer 8860-2060, entre em contato com a gente que nós estamos todos à disposição para poder falar sobre isso, tá bom? Vamos lá então. Vamos continuando aqui. E esse período de chuva tá endoidando o tempo em todo lugar. Olha só essas imagens. Coloca as imagens aí, Felipe. É só imagem. Bota essa imagem aí. Salinas, olha como está a maré em Salinas. A violência das ondas em Salinas invadindo as casas na orla da praia. Olha que violência que as águas estão atingindo, na verdade, aí, Salinas, né? As casas em Salinas. Então, o tempo tá maluco. O tempo tá maluco. Não tá brincadeira. O tempo tá maluco. E olha só essas imagens aí impressionantes. As ondas, né, batendo aí, prestes a derrubar as casas. E a gente se impressiona com essa imagem, né? Uma imagem que realmente é muito curiosa e deixa a gente muito preocupado, né? Então, olha só. Isso é ação do homem, né? Sobre a natureza. Aí a natureza responde, né? É assim que ela responde, né? Agride-se a natureza, né? E a natureza rebate também. É isso aí. Pode voltar para mim, Felipe. Pode voltar para mim. Tá bom? Olha só, gente. Vamos mudar de assunto agora. Mudar de assunto totalmente. Olha. Hoje tivemos a oportunidade de ser correspondente para o SBT Paragominas, lá com o Cidade em Foco, junto com os amigos de São Miguel do Guamá, o pessoal de Ulianópolis e Dom Eliseu. Fizemos uma participação no Cidade em Foco, que é apresentado pelo João Moreno, Adi Santos e Alan Nelis, lá em Paragominas, e rola nas redes sociais todo dia, meio-dia. E hoje tivemos a oportunidade de falar sobre Ipixuna do Pará, como é que estão os decretos da pandemia em Ipixuna do Pará. Se liga na matéria aí. Hoje nós iremos aqui, agora inclusive, mostrar para você, levar informação até a sua casa, através dos nossos correspondentes em São Miguel, Ipixuna, Ulianópolis e Dom Eliseu. Alan, o que os correspondentes vão trazer de informação? Se em Paragominas há um decreto flexibilizando as medidas impostas pelo Estado, como é que estão os municípios vizinhos? Os nossos correspondentes vão trazer agora essas informações. Olá, boa tarde a você, Alanelis, boa tarde a você que nos acompanha no SBT Paragominas. Com relação aos números da pandemia aqui em São Miguel do Guamá, nós chegamos a 2.161 pessoas confirmadas com Covid-19 até o dia de hoje. 48 pessoas já perderam a vida para a pandemia aqui em São Miguel do Guamá
e nas últimas 24 horas nós tivemos 18 pessoas com casos confirmados nas últimas 24 horas. 6 pessoas estão internadas no Hospital Municipal de São Miguel do Guamá, mas vale a gente lembrar que São Miguel tem apenas 10 leitos clínicos, ou seja, 6 pessoas internadas significa dizer que São Miguel tem 60% dos leitos ocupados. Com relação ao respeito ao decreto estadual e ao uso de máscara também no comércio aqui de São Miguel do Guamá, as pessoas têm respeitado, mas mesmo assim, uma ou outra ainda tem insistido a não fazer o uso de máscara. Vamos saber como é que está a situação em Pixuna do Pará com o Teton. Conta pra gente como é que está a situação por aí. Aqui em Pixuna do Pará, os comerciantes tiveram que se mobilizar junto ao Poder Municipal, solicitando a flexibilização, já que tem um ano de pandemia e os prejuízos não são poucos. E conseguiram, que a partir de hoje, a bandeira que será administrada aqui no município é a bandeira laranja, que flexibiliza ainda mais o horário de funcionamento, a partir das 8 da manhã até as 7 horas da noite, sendo que lanchonetes e bares ficam abertos até a meia-noite. Porém, a venda de bebida alcoólica até as 10 horas da noite. A partir de hoje, aqui na nossa cidade, vai acontecer patrulhões com a equipe da saúde, guarda municipal e polícia militar e civil, para poder inibir as práticas contrárias ao decreto municipal. Agora, vamos ao Lianópolis, com Andressa Barbosa. É isso mesmo, Teton. O Lianópolis está seguindo rigorosamente todas as orientações para o combate à Covid-19. E também nós estamos seguindo o decreto do governo do estado. Segundo a Secretaria de Saúde aqui do município de Lianópolis, nós já chegamos a 22 óbitos, sendo que um desses é referente aos últimos 7 dias. E temos registrado 4 hospitalizados até então, certo? E a Prefeitura Municipal, junto também com o órgão de saúde aqui do município, estão já enviando projetos nas redes sociais para fortalecer a ideia do uso de máscara na cidade, certo? Diz aí, Bode Louro, como é que está indo, Eliseu? Olá, meus amigos, olá, minhas amigas do Cidade em Foco, muito boa tarde. Estamos falando aqui diretamente de Dom Eliseu, falando para você sobre o decreto do governo do estado. Aqui, o estabelecimento comercial está funcionando a partir das 8 da manhã até as 18 horas. Restaurante, lanchonete, está tudo em delivery, tá? E a gente aqui, devido a essa situação da pandemia da Covid-19, do Eliseu está nesse... O movimento está estável, mas a gente pede a Deus que essa pandemia passe, que tudo pode passar. Que Deus possa abençoar cada um de vocês, especialmente Dom Eliseu e Paragominas. Muito bom, então tá aí a participação dos nossos correspondentes, né? Afinal de contas, é boa a participação deles. Afinal de contas, precisamos saber como é que tá Dom Eliseu, como é que tá Lianópolis e Pixuna, São Miguel do Guamá, cidades vizinhas, né? E a gente tem esse dever de levar a informação até você, rápida e precisa. Muito obrigado a todos vocês aí que possam aí estar sempre ao nosso lado fazendo esse programa maravilhoso, tá certo? É isso aí, essa foi a nossa participação aí no Cidade em Foco SBT em Paragominas. Oi? Tá muito forte, é porque escureceu aqui. Olha só, gente, essa foi a nossa participação, foi muito bacana. O Cleiton Veneno tá gostando, ele gostou do Bode Louro, né? Dizendo que gostou da participação do Bode Louro. O Ireu tá dizendo aqui que não deu-se o resultado do Covid em Pixuna do Pará. Na verdade, Pixuna do Pará, Ireudo, a gente não pegou o boletim, né? O boletim ainda da questão do Covid em Pixuna, porque eles não fazem todos os dias. É um alternado, a gente não conseguiu ter acesso de hoje, tá bom? Mas, de qualquer forma, a gente tá aí passando as informações. Gente, agora é o seguinte, você sabia que aqui em Pixuna do Pará, a escola Irmã Agnes está fechada porque a maioria dos funcionários estão com Covid-19? Sabia não? Pois é, em Pixuna do Pará, a escola de ensino médio está fechada porque a maioria dos funcionários estão com Covid-19. E a gente bateu um papo com o diretor Júnior Lemos e ele vai explicar essa história direitinho para você. Tá ligadinho? Compartilha essa informação. Se liga aí. Estou aqui recebendo o nosso bate-papo, aqui nossa videoconferência, aqui no Informe Pixuna, o professor Júnior Lemos, que é o gestor da escola Irmã Agnes, que é a escola de ensino médio aqui de Pixuna do Pará. E diante dessa preocupação dos casos que aconteceu na escola,
nós convidamos, né, o professor Júnior Lemos a vir, né, conversar com a gente e trazer os esclarecimentos acerca disso. Professor, muito obrigado mais uma vez. E a primeira pergunta que eu lhe faço é: como foi que surgiu o primeiro caso lá dentro da escola que vocês perceberam dentro dos funcionários lá? Até então a gente já estava, né, Tetão, com aquela preocupação, né, da semana que vem, da semana passada, se a gente manteria ou não o nosso calendário, né, e o nosso cronograma de entrega de atividades. Aí a gente, não, vamos permanecer com o nosso calendário normal de entrega de atividade. E aí, assim, só que a nossa demanda de aluno aumentou muito, né, em relação ao ano passado. Esse ano aumentou mais ou menos uns 300 alunos. Então, dentro de uma semana, nós trouxemos aí mais ou menos umas 1.150 pessoas para dentro da escola, né? Então, muita gente. E na quinta-feira, por sinal, eu acho que foi, pelo menos lá dentro da escola, eu comecei a me sentir mal à noite já, né? E aí, eu, na sexta-feira, eu já não fui mais para a escola. E aí, eu já comuniquei o pessoal da escola que eu não estava me sentindo bem, né? A questão, a perda do olfato, do paladar. E aí, achei por bem me resguardar. E depois, a gente já veio aquela notícia que a gente estava com a questão do coronavírus, né? Mas a gente ficou preocupado, e a gente comecei a alertar, né, a pessoa, o meu vice-diretor que estava em contato comigo, eu comecei logo a falar com ele: olha, Zé, você que estava sempre aqui na minha sala junto comigo, fica ali observando, vê como é que tá. E aí, na segunda-feira, ele já me ligou para mim, né, disse: Júnior, eu estou me sentindo ruim, eu perco o olfato. Falei: Zé, vai logo no centro de Covid e faz logo o teste para ver, se não. E aí, não deu outro. Ele também, a gente já começou vai ter aquele sinal de alerta, né? Alguma coisa tá errada. Porque... E aí depois também outro rapaz que estava comigo, né? O professor Wendel, trabalhando na mesma sala que eu também, já começou um sintoma. Então, a gente ia orientando o pessoal a procurar, né, o centro de Covid. E aí a gente começou aí na fulana, aí depois foi o porteiro, depois foi o pessoal da cozinha. A gente falou: não, alguma coisa tá de anormal. Não é um caso ou outro, não. É muita gente, é muita coincidência, né? Essas pessoas estão com esse mesmo sintoma. E a gente ficou preocupado, falou: não, agora nós temos que fazer alguma coisa, porque na próxima semana nós vamos estar trazendo de novo a comunidade para dentro da escola. O que nós temos que fazer? E aí a gente acionou o pessoal da saúde no município aí para ir lá, para ver, fazer uma detetização da escola, e eles fizeram, mas mesmo assim a gente, hoje nós não temos como atender essa população, porque o pessoal de apoio, todos eles estão com suspeita, ou uns já testaram positivo, outros com suspeita. Então a gente decidiu: não, bora esperar um pouquinho, vamos suspender, porque a gente está lidando com a vida das pessoas, né? Por mais que a gente está sempre, a gente seguiu o cronograma da SEDUC direitinho, desde o ano passado, mas eu acho que nesse momento, eu acho que a nossa maior missão é resguardar a vida. E a gente decidiu suspender, né? Mas não é que a escola vai ficar de porta fechada, nós vamos estar atendendo na secretaria, é só para reduzir a questão do fluxo de pessoas dentro da escola, porque não tem condição da gente estar trazendo 1.200 pessoas novamente na semana que vem para dentro da escola, não tem meio. Tá certo, professor. Agora, a gente que frequentava também a escola, a gente percebia que vocês tomavam todos aqueles cuidados com o álcool em gel, né, toda a questão da máscara, enfim, mas mesmo assim o vírus acabou entrando dentro da escola, né, professor? Foi, não tem, para esse vírus, Teton, não tem barreira, não tem nada, não tem muro, não tem, né, uma coisa que está aí, a gente não sabe se é pelo ar, se é pelo o contato, é uma coisa que ainda, a ciência ainda tem há muito explicar para a gente em relação a essa questão do vírus. E assim, bem lembrado, você, a gente tentava seguir todos os protocolos, lá no portão tem um rapaz que está com um termômetro medindo a temperatura das pessoas, na entrada nós temos as pias, nós temos álcool em gel, né, e mais, infelizmente, mesmo assim, a gente não conseguiu deter, né, impedir que esse vírus chegasse dentro da escola, né, chegou esse momento. Eu acho que isso fica um alerta também para as outras escolas do município, ter cautela em relação a isso, analisar direitinho, porque a gente está vendo aí, né, a nível nacional, né, o cenário da Covid, então nós também fazemos parte desse cenário, então temos que ficar atento em relação, né, ter cautela em relação a isso. Eu sei que a gente precisa também que esses alunos estejam fazendo as atividades, realizando, mas tudo tem a sua hora, né? Eu acho que nesse momento o mais importante é salvar vida, né? A gente tem que, e a nossa escola está fazendo isso, vamos dar essa paradinha um pouco, esperar para ver nas outras semanas como é que se comporta a questão do cenário aí, porque também a gente tem que tomar esse cuidado, porque de repente aí a gente, de certa forma, abarrota o sistema de saúde, aí e a situação é mais delicada, porque é complicado chegar, né, no centro de Covid, lá não tem como atender, né? Então a gente também
temos que fazer a nossa parte também e, de certa forma, ajudar também o pessoal da saúde nesse sentido aí. Então, eu acho que, nesse momento, foi uma medida sensata, acho que, da nossa escola, né? Por mais que a gente tenha aquela preocupação de estar atendendo, nós já fizemos duas atividades com nossos alunos, nós iríamos para a terceira, então vamos esperar um pouquinho, né, para ver como é que se comporta aí a questão desse vírus a nível nacional e a nível de Pixuna também, que me parece que o caso está aumentando bastante, né? Tá certo. Agora, você já falou aí que já fizeram algumas atividades, como é que fica hoje? Então, paralisou tudo, não tem prazo mais para retorno, como é que está essa situação hoje? Decidimos parar aqui só na escola sede, né? Porque, assim, o ensino médio aqui não é somente aqui, né? Tem na Travessa 13, na Vila Canaã, no quilômetro 88. Foi só aqui na sede que a gente deu essa suspendeu, né? Por enquanto, nas outras comunidades, como o fluxo de pessoas é menor, a gente vai manter. Então, o nosso calendário de entrega de atividade está normal na Travessa 13, na Vila Canaã e no Distrito Novo Horizonte. Né? A princípio, a gente suspendeu só aqui na sede, né? Mas aí, dependendo da situação, a gente vai avaliar também a questão das outras comunidades da semana. Mas, por enquanto, a gente mantém o nosso cronograma nas outras comunidades aí, tá? Tá certo. Só para finalizar, então, todos os profissionais estão sendo acompanhados e os casos aí tendem a parar para que a gente possa voltar às aulas, né, professor? Exatamente. A gente está... Sempre o pessoal que estão com suspeita, a gente logo, olha, não venha para a escola, fique na escola. Eu mesmo estou desde a semana passada em casa, né? Isolamento total, o vice também, o Zé Maria também, e os outros funcionários também que a gente já detectou que está com suspeita, a gente já pediu para não ir mais nem na escola. Tá? Então, o procedimento é esse. Tá e certo. Vamos respeitar, né? Porque esse vírus não é fácil. E agradecer, né, o espaço, então, que você sempre tem dado para a nossa escola. E dizer assim para o pai, para a mãe, ficar tranquilo que assim que as coisas voltarem ao normal, a gente vai estar voltando à programação, na escola, estar atendendo os alunos. Mas, por enquanto, eu acho que essa foi uma decisão mais sensata nesse momento, pensando no cenário da Covid no município e a nível nacional. E quero dizer que a gente, assim que as coisas estiverem mais tranquilas, a gente vai estar novamente entregando as atividades, orientando os alunos. E é isso. Ok? Tá ok, né? Na verdade, uma entrevista um pouco longa, mas é pertinente por conta do assunto. É um assunto muito interessante, muito importante. Você vê que a irmã Agnes total está lá, fechada, na verdade. Está fechada pela quantidade de profissionais que foram acometidos pelo Covid-19. O restante, pela questão da precaução, não é verdade? E está aí, né? É um caso sério e como as pessoas estão comentando aqui, né? A Silvia Carmo está aqui falando, deixa eu ver, a Jane Lopes está falando, professora Socorro Farias está dizendo aqui, ó, hoje perdemos um amigo, professor Marcos, ex-vereador, ex-secretário de Educação, ex-presidente do Sintep de São Miguel, não podemos vacilar com esse vírus, realmente, ó. Silvia Carmo de Almeida está dizendo, melhoras, meu amigo Júnior Lemos, que Deus te proteja, um abraço, realmente. Que triste, né? Que triste, a gente está perdendo muitas pessoas. Hoje em Paragominas morreu também um professor lá, muito conhecido da gente, de muitos anos, da nossa infância, da escola Anésia da Costa Chave, Fundação Bradesco. E infelizmente ele acabou falecendo de Covid hoje em Paragominas, né? E a gente deixa aqui os sentimentos das famílias que estão perdendo seus entes queridos nesses últimos tempos, né? Mas tá certo. É sempre ruim falar de percas, né? Esperamos que os funcionários da Adélia se... Aliás, da Adélia, né? Acostumado a falar da Irmã Agnes, se recupere logo e as atividades voltem logo, logo, tá bom? Gente, vamos lá. Mudando de assunto. Olha, foi encontrado no distrito de Canaã um corpo boiando no rio. E você vai ficar sabendo os detalhes aqui com Jane Lopes, que preparou uma matéria. Jane Lopes e DJ Vila, participação de DJ Vila, tá bom? Jane Lopes e DJ Vila... Vem com a gente! Ontem, dia 18/3/2021, fomos notificados de que um corpo sem vida de um homem havia sido encontrado submerso nas proximidades do rio Pixuna, na comunidade Vila Canaã. Segundo informações, o corpo foi encontrado por volta das 8 da manhã por populares locais.
O local fica exatamente na ponte que dá acesso ao rio Capim-Mirim, ligando o bairro da Palmeiras ao Canaã. Olá pessoal, muito bom dia. Canaã informada a você que acompanha nas redes sociais. Nós estamos aqui na nossa BR 256, no trecho do distrito de Canaã. Hoje, por volta das 8 horas da manhã, foi encontrado por populares o corpo boiando debaixo da ponte Rio Capim-Mirim, que liga o bairro da Palmeiras ao Canaã. A polícia militar já foi informada, já acionou o ML para fazer a remoção do corpo. A Guarda Municipal também está aqui dando apoio para manter o controle do tráfego de veículos sobre a ponte do Rio Capim-Mirim. No vídeo é possível ver a remoção do corpo. Segundo informações da população, o corpo deveria ser removido pelo Corpo de Bombeiros. Mas com a chegada da Polícia Civil e Instituto Médico Legal, um parente da vítima que estava no local autorizou a remoção por não quererem esperar muito para a retirada do corpo. A vítima se trata de Serginho, assim como era conhecido, morador do município de Paragominas e dirigia caminhões madeireiros. A causa da morte não foi divulgada. Segundo moradores, já é comum encontrarem vítimas praticamente na mesma situação às margens do rio. Uma situação muito complicada, né? Assustadora ali para os moradores do distrito de Canaã e para nós, que somos munícipes de Pixuna do Pará, né? Realmente. Vamos lá. Continuando, olha só. Um caso que revoltou, na verdade, os moradores de uma cidade do Rio de Janeiro. E a Jane Lopes preparou, olha só, os filhos cavando a cova da própria mãe. Não tinha coveiro, não tinha ninguém no cemitério. E aí os filhos foram cavar a cova da mãe. Imagina a angústia desses filhos, a revolta desse filho. Causou revolta na cidade inteira. Jane Lopes traz a matéria e os detalhes. Jane Lopes, vem daí. Circula nas redes sociais um caso ocorrido na cidade de Magé, no Rio de Janeiro, que revoltou a população local e pessoas do Brasil. A pouca vergonha que está aqui em Magé, no cemitério de Magé, no cemitério 2 da Vila Esperança, aqui ó, não tem, minha mãe está aqui, ó, essa aqui. Quatro irmãos precisaram pegar as pás e cavar a própria cova da mãe no cemitério municipal 2º de Vila Esperança, pois não havia coveiro. Os cinco. E não tem um coveiro, gente. Pelo amor de Deus. Vê se isso é normal, gente. Uma das filhas da falecida faz um desabafo emocionada e cobra providência das autoridades. Ele vem, mas na hora de ir, de ajudar... Não ajuda, minha mãe ela tá sendo tratada, gente, como um lixo, como um cachorro. Pior que um cachorro ainda. Isso não é vida não, gente, essa aqui é a nossa mãe. Não é um cachorro, não é um gato não. Em nota, a prefeitura informou que todos os profissionais do cemitério foram exonerados de seus cargos. Isso é muito triste. Isso é muito triste, meu Deus. Nossa, sem palavras, né? Sem palavras para comentar essa matéria. Sem palavras. O meu amigo Soldado do Gesso está dizendo que já vai comer a pizza. Chegou a pizza direito aí, Soldado? Depois tu tira uma foto aí e posta nas redes sociais aí. Pizzaria de casa. Tá rolando. Tá com o fly aí do lado, Felipe? Tá com o fly que preparou aí, não? O fly, bota aí o fly do lado. Olha, sexta-feira, sextou, dia de pizza, olha. E se você tivesse oportunidade de sentir o cheiro que eu tô sentindo aqui, você tava com água na boca assim como eu estou, tá bom? Pizzaria de casa, pizza de casa, tá sendo feita. Eu tô aqui olhando para as meninas trabalhando, fazendo aquela pizza deliciosa que pode chegar na sua casa, tá bom? Peça 88... Ai, meu Deus do céu, 634376. 8863, é isso? 8863-4376, pode pedir, liga pra mim também, manda pra mim também que a pizza chega na sua casa, viu? Nosso motoboy entrega agora, nessa chuva maravilhosa, pra poder refrescar, né? Valeu, gente! Olha só, vou mostrar pra você um problema que não acontece só em Belém não, em Pixuna também tem.
né? Eu passei hoje de manhã fazendo propaganda em frente ao Bampará, estava lotado, uma fila gigantesca para receber os R$100 do auxílio que o governador Helder Barbalho está dando para os usuários do Bolsa Família, né? Os beneficiários do Bolsa Família. E em Belém foi flagrado essa aglomeração de pessoas aí. Se liga na matéria. Jane Lopes, vem daí. Um flagrante foi registrado em Belém por um motorista que passava por uma das avenidas da principal capital do Pará. É, senhores, auxílio, humilhação, né? Aqueles R$100 aí oferecido aí pelo titio Helder. Olha o tamanho dessa fila, meu. Pessoas aglomeradas, enfrentando filas enormes para receber auxílio de R$100. Olha isso aí, papai. É muita gente, gente. Auxílio humilhação do gente. Realmente uma situação complicadíssima. É o povo querendo dinheiro para se manter durante a pandemia e o governo dando aí esses R$100. É pouco? É pouco. Mas todo mundo quer receber, né? Todo mundo vai lá para a fila para receber. Estava conversando com o Igor agora há pouco. Para que uma agonia dessa se o banco vai funcionar o dia inteiro, né? Mas enfim, vai entender, né? Filas acontecem não só em Belém, que em Pixuna também, tá bom? Vamos tentar até fazer umas imagens aí na próxima vez que tiver lá para poder mostrar aqui no nosso Informe Pixuna, tá bom? Gente, queria agradecer de coração a audiência de vocês, em nome do Igor, em nome do Felipe, em nome da Jane Lopes e em meu nome, agradecer por toda a sua audiência e hoje mais um recorde batido na nossa audiência aqui no Informe Pixuna, tá bom? Obrigado por você que compartilhou, fica salvo, continue compartilhando e indicando as pessoas o nosso Informe Pixuna. Segunda-feira a gente volta, se Deus quiser, em nome de Jesus, tá bom? Protejam-se, use máscara e mantenha o distanciamento social, tá bom? Valeu, grande abraço e bom final de semana.